Olá, seja bem-vindo ao meu canal de informática para concursos públicos. Meu nome é Romilton Júnior, sou professor de informática para concurso e nesse vídeo eu vou dar mais uma aula gratuita de noções de informática para o concurso público do FUNSAL, que é a Fundação de Serviços de Saúde do Estado de Mato Grosso do Sul, que será a banca Selecom que irá elaborar a prova. Nessa aula, eu vou falar sobre noções de sistema operacional, conceitos básicos sobre Linux e software livre. Se você não assistiu às aulas anteriores, o link está abaixo na descrição do vídeo. Se você quiser adquirir meu curso de informática com foco na banca Selecom e também provas anteriores da banca Selecom com gabarito de concursos que já ocorreram, é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp, pelo telefone DDD 22 998587780. Eu também tenho um canal do WhatsApp onde você pode continuar estudando a informática para concurso comigo. O link do meu canal do WhatsApp está abaixo na descrição do vídeo. As inscrições para o concurso vão começar no dia 5 de fevereiro e vai até o dia 15 de março. A prova objetiva será no dia 21 de abril. Será cobrado 10 questões de informática na prova, além das outras disciplinas. Nessa aula aqui, eu vou falar do tópico 5, noções de sistema operacional, utilização do sistema operacional Windows, conceitos básicos sobre Linux e software livre. Nessa aula, eu vou falar somente do Linux, que está sendo muito cobrado aí pela banca Selecom nas provas anteriores. E eu vou deixar abaixo, na descrição do vídeo, uma playlist de aulas minhas de Windows, que já está gravada no canal. E também uma playlist de aulas minhas de Linux, que também já está gravada no canal. Após assistir essa aula, assista as duas playlists que vão estar abaixo na descrição do vídeo, além das aulas anteriores, caso você não tenha assistido. Esse é meu curso de informática com foco na banca Selecom, onde eu abordo os principais tópicos da informática que são cobrados em provas. E também, como eu disse no início do vídeo, eu tenho um pacote de provas anteriores da Selecom com gabarito de concursos que já ocorreram. E através delas, você vai ter uma noção daquilo que vai ser cobrado na sua prova. Bom, vamos falar sobre Linux. Primeira coisa, o Linux, ele é um sistema operacional. E dentro do Linux tem vários nomes, várias ferramentas que você vai usar, tá? Caso você utilize o Linux. E eu vou focar aqui naquilo que é cobrado em prova de concurso. Eu coloquei aqui, ó, três telas, uma tela amarela, uma azul e uma laranja, né? Marrom, lá no final. Cada tela aqui que você está vendo tem palavras que estão se relacionando ao Linux. E depois nós vamos resolver questões falando sobre essas palavras, tá bom? Eu não vou me aprofundar em nenhum tema da informática, porque não é necessário. Eu vou te ensinar aquilo que é cobrado em prova. Assim também é o meu curso. Caso você adquira, eu falo aquilo que é cobrado em prova de concurso, tá bom? Vamos lá. Primeira coisa, ó, ambientes gráficos Linux. O ambiente gráfico Linux é como se fosse a área de trabalho do Windows. Só que no Linux tem vários ambientes gráficos que são nomeados, que têm nomes. Quais são os nomes dos ambientes gráficos Linux? KDE, GNOME, Unity, Blackbox, XFCE, ASWM e Windows Maker. Sendo que os principais são esses três iniciais aqui, ó, que você tem que guardar: KDE, GNOME e Unity. Gerenciador de pastas e arquivos do Linux. Quais são? Nautilus, Conqueror, Dolphin, Nemo, Tunar, PCM, PCMan, FM. Os principais são os quatro primeiros, que eu já vi cair em prova: Nautilus, Conqueror, Dolphin, Nemo. E agora, as distribuições Linux. Quando fala distribuição Linux, é como se fossem as versões do Linux, que são várias. Quais são? Ubuntu, Fedora, Debian, Kurumin, Mandriva, Conectiva, Calango, Slackware, Red Hat, SUSE, OpenSUSE, entre outros. Os principais são esses que eu marquei, tá? Então temos aqui, ó, ambiente gráfico Linux,
gerenciador de pastas e arquivos Linux e distribuições Linux ou versões do Linux. Baseado nisso, vamos resolver questões da banca Selecom e de outras bancas falando sobre esses assuntos, né, que são dentro do Linux. E aqui durante a resolução nós vamos entender como é cobrado em prova. Ó, a primeira questão da Selecom. As distribuições Linux oferecem aos usuários a possibilidade de interagir com o sistema operacional por meio de um gerenciador de pastas e arquivos, semelhante ao Explorer, disponível nas versões do Windows 7, como no Windows 8.1 brasileiro. Dois exemplos desses gerenciadores no Linux são quais? Ó, aqui está falando de um tema que é o quê? Gerenciador de pastas e arquivos do Linux. Quais são os principais gerenciadores de pastas e arquivos do Linux? Vamos ver aqui. Deixa eu apagar aqui as marcações. Para a gente revisar. Lembrando que abaixo tem uma playlist de Linux já gravada aqui no canal. E também do Windows, para você assistir. Ó, quais são os gerenciadores de pastas e arquivos do Linux? Nautilus, Conqueror, Dolphin e Nemo são os principais. Nautilus, Conqueror, Dolphin e Nemo. Vamos lá. Item abaixo aqui, ó, tem 4 itens. Onde só tem gerenciador de pastas e arquivos? O primeiro é qual lá? Nautilus. Ó, Nautilus. Conqueror tem? Não. Dolphin. E Nemo. Só que não tem Nemo. Resposta correta? Letra C, ó. Dolphin e Nautilus. Nós temos aqui, ó, Ubuntu e Debian. Esses dois aqui, eles não são gerenciador de pastas e arquivos. São distribuição Linux, versões do Linux. Então a banca, ela vai misturar as palavras para confundir o candidato. Então quem não estuda para concurso, a informática, não vai conseguir responder uma questão dessa aí. Então tem que estudar. Por definição, sistema operacional é um componente do software básico constituído por um conjunto de programas que gerenciam recursos, processadores, armazenamento, dispositivo de entrada e saída de dados da máquina e seus periféricos, responsável pela comunicação entre o hardware e o software. Nesse contexto, são dois exemplos de sistemas operacionais utilizados no ambiente Linux. Aqui está falando dois exemplos, ó, de sistemas operacionais Linux. Quer dizer o quê? Distribuição Linux. Duas versões do Linux. Não é gerenciador de pastas e arquivos, tá? É duas versões do Linux. Na questão passada, eu falei o quê? Que Ubuntu e Debian são versões do Linux. Então, é isso aqui que a gente vai procurar aqui, ó. Ubuntu, já tá aqui, ó. Debian. Ó, Debian. Lá no final, Ubuntu. Resposta correta, letra A. Tá vendo? Então, se perguntar, gerenciador de pastas e arquivos... são aqueles, Nautilus, Conqueror, né? Se perguntar distribuição Linux ou sistema operacional Linux, são as versões, Ubuntu, Debian, entre outros. Resposta correta, letra A. Aqui tem todas as distribuições, ó. Sendo que as principais são essas primeiras, ó. Ubuntu, Fedora, Debian, Kurumin, Mandriva, Conectiva, Calango, Slackware, Red Hat, SUSE, OpenSUSE, até aqui. De forma semelhante ao sistema operacional Windows, as distribuições Linux disponibilizam ambientes gráficos que funcionam como gerenciador de pastas e arquivos. Dois exemplos desse gerenciador no Linux são... então, outra questão de gerenciador de pastas e arquivos. Essa questão aqui é do Instituto Axis, que é uma banca que cobra questões de informática parecidas com a Selecom. Então, falou gerenciador de pastas e arquivos do Linux... o primeiro é qual? Nautilus. Depois tem Conqueror, Dolphin e Nemo. Ó, Nautilus, Nautilus, Dolphin, Dolphin. Resposta correta, letra D. Observe que aqui tem, ó, Ubuntu, que é uma versão do Linux, Ubuntu. E tem o Explorer, que é do Windows. Esse Explorer aqui, ó, não é do Linux, é do Windows. Resposta correta, letra D. Em distribuições Linux,
podem ser utilizados diversos gerenciadores de pastas e arquivos. Dois exemplos desses gerenciadores são gerenciador de pastas e arquivos, Nautilus, Conqueror, não tem, Dolphin, não tem, Nemo. Resposta correta, letra D. Olha lá. Aí tem aqui, ó, Ubuntu e Fedora, que esses dois aqui são distribuições Linux, versões do Linux. Essa é uma questão da IBAN, que cobra também questões parecidas com a Selecom. Resposta correta, letra D. Eu faço divulgação aqui no meu canal do banco digital que eu utilizo, que é o Mercado Pago. Você instalando o Mercado Pago pelo meu link, que está abaixo na descrição do vídeo, e efetuando o pagamento de alguma conta sua, acima de R$50, você vai receber R$15 de desconto nesse primeiro pagamento. E eu vou disponibilizar para você um curso de Excel para concursos públicos gratuitamente. É só seguir o passo a passo que está aí na sua tela. Se você não conhece minha comunidade aqui no canal, você vai na página inicial do meu canal, tem a guia Início, Vídeos, e lá no final tem Comunidade. Você clica aqui em Comunidade, arrasta para baixo, que vão ter questões de informática para concurso para você responder, entre outras informações. Se você gostou da aula, comente, compartilhe e inscreva-se no canal. E aqui na tela vai aparecer dois cards de duas aulas anteriores, caso você não tenha assistido. E na descrição do vídeo vai ter as playlists de Linux e de Windows que já está gravada no canal. Um grande abraço e até a próxima aula.